O SENAC prepara nossos jovens aprendizes para o mercado de trabalho adquirindo experiência profissional e experiência de vida. Vamos ver? Agora vamos ver um pouquinho sobre a experiência de cada jovem que está tendo no programa. Boa tarde, meu nome é Tainara, sou atendente da padaria do Delmore e eu vou falar um pouco sobre a minha função. Quando comecei, eu achava muito difícil para atender as pessoas e decorar código. Agora, com um certo tempo, decorei bastante código, atendo as pessoas com muita facilidade e muito respeito. Boa tarde, meu nome é Eduardo, eu trabalho como frente de loja. Basicamente, o meu trabalho é empacotar as compras dos clientes. E como é meu primeiro emprego, eu achei muito difícil no começo. Eu tinha muita dificuldade, principalmente naquele momento assim, de tensão do cliente chegar no caixa, você ter que empacotar rápido porque ele está com pressa. Então foi algo assim, tudo muito novo. Então eu fiquei extremamente criativa com esse método de experiência. Eu peguei muita agilidade também e eu consigo muito bem agora falar com as pessoas, tenho bastante facilidade. E como eu disse, é meu primeiro emprego, então é incrível. Oi, eu me chamo Franciele, eu tenho 14 anos de idade e minha função no supermercado é a mercearia, nas seções. E eu estou muito feliz em fazer parte do grupo, inclusive do curso. Eu consegui aprender e absorver vários assuntos que são marcantes e muito importantes para mim. E é isso, e eu pretendo evoluir muito. Agora, vamos ouvir um pouquinho da nossa aluna falando sobre o curso do SENAC. Olá, eu me chamo Evelyn, eu tenho 17 anos e hoje eu vou contar a minha experiência no programa Jovem Aprendiz. Eu trabalho no supermercado Delmore, minha função é frente de loja e a experiência no curso está sendo incrível, porque além de aprendermos muito sobre o mercado de trabalho, também tivemos palestras sobre o trânsito, a saúde e a educação financeira, que é muito importante para nós jovens que estamos iniciando a nossa carreira no mercado de trabalho, recebendo o nosso primeiro salário. Nas aulas do SENAC, os alunos aprendem diversas coisas importantes para a vida. Vamos ver? Vocês começaram no curso, qual foi o maior desafio para vocês? O que era a parte mais difícil? Vocês estavam muito ansiosos, para entrar no mercado. Depois de todas essas informações, duvido você também nunca querer participar do programa Jovem Aprendiz. Vem!